Fala, é o Kana aqui Gameplay e hoje eu vou trazer este Mariozinho, ó. Tô rodeando ele. Super Mario, quatro jogadores. Vou entrar. Calma que eu vou deixar isso. E aqui, ó. Quando carregar, eu volto com vocês, tá, gente? Gente, carregou. Ó, eita, esqueci. O jogo vai começar. Viu? Assim, ó, a aventura tá muito alto. Um jogador começou a jogar de volta. Eu tô assim, ó, gente. Tô bem daorinha, né? Desculpa, chato. Vocês viram, gente? Eu estourei o gol, meu filho. Eu gostei disso. Mas não disso. Gente, tá passando um filme, eu não sei que filme é. Ó, eu vou pegar isso aqui só pra matar aquele bichinho ali, ó. Vai, fia, que é ninja do... Foda-se, eu tô pegando amarelo. E perdi a minha roupa de ninja. Eita, nem vi nada. Você quer? Toma, não queria mesmo. Ui! Ufa, vou carregar comigo, gente. Até achar um local. Sei por que eu sou isso. Tem nada aqui, né? Tem que derrotá-los na mão. Não vai ser hoje. Eu posso fazer isso amanhã. Ou hoje mesmo. Gente, vocês acham que eu sou trouxa? Infelizmente eu sou assim. Nossa, foi por pouco. Eu vou passar essa fase com vocês, tá, gente? Porque eu não quero gravar muito tempo. Fire! Eu te conheço, bichinho. Nossa, nunca vi essa lagarta aqui. Ai! Não foi por aqui. Matei. Não. Gente, eu vou essa fase 4 depois de vir. Aqui. Aqui tem coisa. Falei. Não, é muito burro. Eu posso pegar esse aqui, ó. Ah, vocês falam. Esse cara é muito ruim. Como você sabia que tinha esse negócio ali, ó? Gente, eu fui milhares de vezes nesse mapa. Só pra ver o que tem. Eu sou muito cagão. E achei vermelho. Vocês já viram isso? Esse mapa é adequado para o Yoshi. Vem. Ele se engolir alguma coisa, gente. Sai fogo. Mãe. Ai. Deu esse Yoshi. Gente, aqui no primeiro mundo. Antes de pegar um cogumelo, vamos ter que pegar outro. E aqui, olha. Tem uma roupa muito boa pra mim. Pra mim, né? Esse aqui, ó. Vocês conhecem? Olha, 5 segundos pra vocês adivinharem.
Um, dois, três, quatro, cinco. Adivinharam? Apostem! Yeah. Vocês adivinharam? É do bumerangue! Desafio do vídeo de hoje. O próximo desafio do Mario vai ter... Isso. Essa é a ninja que vocês viram. Tem coisa. Só. Ninja de jogo, coisinha. Oxi, o Mario voltou. Estrelinha ninja pelo cu. Ainda quer dizer pela bunda. Esse aqui também é bom. Se voa com a pinha, ó. Você pega distância. Então, Let's go! Meu irmão, por favor, salve conta, tá, gente? Faça no canal dele, pra você deixar na descrição. É Vitor King, tá bom? Ele tem dois vídeos lá. Uma vida, mas eu não preciso. Ai, que sorte! Ai, que sortudo! Eu vou lá. E ele tem medo, então. Modo ninja ativar! Ninguém! Cadê seu filho da mãe? Olha em cima. Gente, eu vou fazer um vídeo de Brawl Stars no canal. Assistem. Não vai ser live, mas eu vou fazer. Olha! Nem tenho inscrito direito pra vocês assistirem. Ali tá o checkpoint. Pega a tartaruguinha pra mim! Que sua vaga. Poder versus poder, então vem. Eu gostei da carpação porque você pode, ó, acertar quando tiver usando um poder. Tipo, os poderes que dão é esse do ninja. Eu gostei muito do ninja porque, ó, você fica com uma roupa legendária. Peguei no mapa. Passei uma fasezinha pra vocês. Eu só vou entrar no cano. Vamos entrar. Eu quero entrar. Cadê? Ah, tá aqui. Oxe, pegou uma fasezinha do Mario Bros. Ah, não, mano. Tô doidão. Sai fora, eu não quero você. Não! Prefiro ninja do que a flor de fogo. Sinceramente, eu prefiro ninja do que a flor de fogo. Vocês preferem qual? Flor de fogo você só... Meu Deus, esse foguinho. Eu já tô cansado de flor. Olha só que roupa do ninja você consegue fazer. Wall jump. Não tem isso no Mario Original 3. Wall jump vocês já viram no Mario? Só no New Super Mario Bros. Que eu sei. Calma aí, deve ter negado aqui. Outra Fire Flower.
Tipo, porque não tá fazendo nenhuma diferença. Eu preciso descer e voltar pra correr. Ainda bem que esse Mario tem isso. Ai! Eu fiz um coisinho. Um da lagartixa. Eu queria pegar esse casco. Gente, saca só. Gente, eu nem sabia que eu tava fazendo áudio. Isso é bom, não é? Capa! Uhul! Sabe quem fala que o nome disso aqui é capa? Petra! O nome do ataque realmente é carpação, gente, ó. Faz uma carpada bem gostosa. Eu perdi. Sou muito burro. Sou um burro mesmo. Gente, no próximo vídeo que eu vou lançar, vai ter facecam. Eba! Muito folgado, velho. Nem espero. Mais um, uhul, gente. Levado só. Vou direto voando. Nunca vi esse bicho no interior dele. Gente, tá passando um filme ali. Tipo de casa. Eu matei o bichinho sem saber como. Gente, vocês assistem novela? Comenta aí. Pequeno Mastro. Foi até rapidinho, foi, gente? Credo. Vou tentar nesse cano. Mas, gente, esse foi o vídeo. Se gostaram, deixa o like e se inscreva. Tchau!